O quê? A Barbie? Choveu, né? Como é que se segue? A outra é 19, muito grande. Tá. Combinado com o Vitinho deixar, que ele ia chegar às 6h30, deixar a medalha, vem entregar? Vitinho, me aposta um pouquinho. Cuidado, por favor, eu tô fora as mãos. Muito grande, Vitinho, esse aqui é um pouco menor. Tá bom mesmo? Tipo, chegar, tem que levar a mão. É, a gente é Nutella. Não, mano, ó, a luzinha da Speed, ó, pequenininha. Combinando as cores, não tá, cara. Tá com medo que ela vai se perder? Tu sabe? Muito grande, tá com cabelo branco e não tem. Mais um palete, ó. Pra ti, tá? Tá bom pra ti? Tá ali, ó. Tá grandão, né? Vou entregar pro Pedro ali, ó. Olha ali, Pedro. Ajuda lá, aquele dia lá. Tá, ó, tá com o teu nomezinho ali, se eu escrever. Todo mundo ganhou no pódio, tá? Próximo, ali em Porto Alegre, é na hora. Porque a próxima é longe, a próxima é Santa Rosa. Ele parou ali, sabe? Não vai sair da loja, pegar onde? Tu viu? Virou até... até... Ah! Sábado ele caiu com a minha. Não, eu tava bem apertado. É? Cara, costuma, quando tu costuma, tem que estar firme. Antes de não, acontece que ele não vai dosar, ele vai dando tudão e a volta ele vai esquecer. Pra pedalar? Não consigo colocar. Tipo, não consigo. Pega um capacete que ventila mais. Em casa na sopeva, uma deitada, né? Sai ele de lado. Sisteminha de proteção. Ah, caralho! Vai lá em cima. Mostra a medalha aí, seu Pedro. Vira ela pra cá. Passou. Fica no posto. Passa a força, agora. Nossa, vai por onde tu vai correr, né? Eu percebi que ela tá... Agora desliguei a câmera. Ah, tu tava filmando, porque é meu aniversário, saca? É, passou de olhar, olha, nada pro guri agora. O que que deu? Ele veio aqui pro... É isotônico, gente. Eu vou pegar uma pra...